É preciso ter consciência de que nós demos um passo, ganhamos uma batalha, mas ainda não está com a guerra vencida. Mas a opinião pública é fundamental. Veja, nenhuma pesquisa de opinião pública hoje deixa de apontar a saúde pública como o problema número um do país. E deixa de apontar que recursos públicos e fonte de financiamento da saúde pública é um dos maiores problemas da saúde pública. Portanto, ao estabelecermos a vinculação de receitas correntes líquidas da União para o financiamento da saúde pública, é um argumento para que a população possa apoiar esta PEC, possa apoiar essa iniciativa e que possa convencer os seus parlamentares. Portanto, os meios de comunicação serão fundamentais. A negociação com os parlamentares será fundamental, mas é importante entender de que a PEC impositiva passou a ser algo em direção das políticas públicas sociais, em atendimento a um clamor das ruas, inclusive das manifestações do mês de junho.